embarcação de exploração NRP OIM, que está à vossa direita. A técnica que consiste na afastação do primeiro helicóptero e vai haver uma inserção, o nome da manhã quer dizer, vai ser gente de helicóptero para a abordagem à embarcação. O helicóptero da direita está pronto a largar então a tal inserção. Ora vai um. Dois. Três. Quatro. Ora, os 4 elementos agora vão ficar muito em breve autónomos na embarcação, mas os 4 elementos são nossos fuzileiros, o elemento de abordagem, e ela irá rapidamente controlar simultaneamente, obviamente, esta embarcação, quando estiverem ao seu dispor, e deter a atividade por indício de suspeita. Estes helicópteros, normalmente, um deles para a embarcação e outro faz o outro faz a